Hoje é dia de estrear a maquininha da VAP. Bora lavar a motoca. Pensa numa pessoa sumida, gente. Meu Deus. O Lourenço tá aqui, ele acabou de mamar. Daí agora ele tá meio apagadinho assim, mas já acorda. E queria falar, desejar pra vocês um ótimo dia, né? Que Deus abençoe nossa tarde, na verdade. Porque, gente, tão corrido que, meu Deus, eu não consigo nem aparecer aqui, juro. Né, filho? Tanta coisa. É Lourenço, é vídeo, é casa. Sério, ficando doida real. Você tem cachorra? Você vai dar? Você ficou doida? Ficou doida? Que foi, Mel? Foi isso? Pira, o que você tem? Sacou-se. Melhor que ele não fale com ele, João. Gente, amanhã Lourenço faz 1 mês. Dá pra acreditar, cara? Surreal, né, amor? Passou muito rápido, muito rápido. E a gente vai fazer o mesversário dele, sim. Hoje fomos comprar algumas coisinhas, né? E amanhã já vamos fazer. Sim, gente, eu penso muito, né? Quando eu me recuperar, o Lourenço estiver um pouquinho maiorzinho, a gente pensa muito em uma companhia pra ele, né? Queremos ter 3 filhos, então pensa, a gente ama a casa cheia. Ai, gente, eu confesso que eu também tô sentindo muita falta de aparecer mais aqui, mas é muito corrido mesmo, porque tem o Lourenço, tem o canal, e assim, a gente grava o dia inteiro, né? Então, fica bem puxado, sério. Graças a Deus tá indo muito bem, gente. O único incômodo que eu tô sentindo é na parte de baixo da barriga, que tá um pouco sensível, e aí eu acho que eu confundo com dor, mas é mais sensibilidade mesmo, sabe? Mas no corte, graças a Deus, nada. Bom, né? Eu pretendia só o peito, mas infelizmente eu não tive leite pra sustentar meu filho. Então, hoje eu só quero que ele não passe fome. Então, acho que eu nunca vou poder abrir mão da fórmula, né? Mesmo que eu dou o meu leite, eu vou ter que dar os dois. Bom, né? Eu pretendia só o peito, mas infelizmente eu não tive leite pra sustentar meu filho. Então, hoje eu só quero que ele não passe fome. Então, acho que eu nunca vou poder abrir mão da fórmula, né? Mesmo que eu dou o meu leite, eu vou ter que dar os dois. Bom, gente, aumentou um pouquinho, mas ainda não tá saindo muito pra sustentar ele não, sabe? Estamos ainda na luta, né? Estamos na luta. Vou na minha médica também, vou perguntar a ela e vamos ver. Não, ele acorda de noite, mas ele acorda só pra mamar mesmo e depois volta a dormir. E tem noite que ele vai direto, então ele não tá trocando dia pela noite, graças a Deus. Meu porta-tempero, gente, é lá da porta-tempero JH, vou deixar marcadinho aqui. E aproveitem que eles estão em promoções, tá bom? E eles não vendem só porta-tempero, eles vendem também várias coisinhas, vão lá conhecer. Bom, eu ainda não consigo, gente, ver ele muito parecido comigo e nem muito com o G. Eu acho que ele é uma misturinha muito linda de nós dois, sério. É uma misturinha perfeita, acho que ficou bem misturado. Bom, eu ia dar o bico pra ele, né? Eu tentei, mas ele não pegou, gente.
Ele não pegou o bico, ele cospe, faz vômito, então acredito que ele não vai pegar. Bom, ainda não, tinha que esperar ele completar um mês, né? Então a gente já vai marcar pra semana que vem, a primeira consulta dele com o pediatra. Eu não coloco lá na varanda por causa da poeira, né? Lá passa carro o dia inteirinho, lá é bem movimentado. Aqui é a avenida, então as roupinhas enchem de poeira. Aí eu fico meio com receio, né? Por isso que eu coloco aqui na lavanderia mesmo. Meus amores, boa tarde. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Gente, tô sumidinha porque eu estou sem internet em casa. A gente tá indo ver se consegue pagar a internet agora, porque, gente, o pessoal da internet daqui, eles não mandam aquele boleto em PDF que fala, né? E daí é muito ruim pra imprimir. Tipo, não tem como imprimir, na verdade, só se for pago por aplicativo, né? Então a gente tá indo ver se consegue, né? Ver se consegue pagar. Porque a gente tá real sem internet desde ontem, vocês acreditam? Por isso que não subi o vídeo pro canal. Mas hoje eu vou tentar subir, porque agora eu tô indo pra rua. Então eu vou tentar subir mesmo no 4G, né? O vídeo pra vocês. Então hoje terá vídeo. Tá estourando porque eu tô aqui no carro. Esqueci meu carregador e o Wilson foi lá em cima pegar. Mas é isso, amores. Boa tarde. É ótima semana, né?